povão da Acadêmicos de Vila Atalaia! E Acadêmicos de Vila Atalaia! E hoje nosso povo, cidade, nós um índio Cariri. E hoje a cidade de Congonhas, de Santana da Agreste, o povo ia agora cantar. É Congonhas, de Santana do Agreste, Ebaú e Ebaunina, de Congonhas, de Santana do Agreste, Ebaú e Ebaunina, o babá, na cidade de Congonhas. Meu acadêmico de Vila Atalaia, hoje é minha cidade dos profetas. E hoje a nossa é a cidade, Congonhas e Santana do Agreste. Nosso povo de Congonhas, de Santana agora do Agreste. Hoje nosso acadêmico de Vila Atalaia, Congonhas e Santana do Agreste. Congonhas e Santana da Agreste, hoje lá de Minas, Ceará. Ebaú, Ebaúina, de Congonhas, é de Santana do Agreste. Ebaú, Ebaúina, Oxalá, minha cidade. Onde é cidade de Congonhas e de Santana agora do Agreste. Hoje o acadêmico de Vila Atalaia, e hoje o nosso povo cantar, é de Minas, Ceará. E hoje a cidade dos profetas, hoje o acadêmico de Vila Atalaia, hoje de Congonhas, Santana da Agreste. É Congonhas e de Santana do Agreste. Ebaúina, o Congonhas, é Santana do Agreste. Ebaúina, o babá, é Congonhas de Santana. Avante acadêmicos de Vila Atalaia! Carnaval de 1978. Acadêmicos de Vila Atalaia homenageou Ebaú Obeomina. Alô, meu presidente Juarez. Juarez Lineu. Fizemos um grande desfile na Avenida Elias Dalto, no Grupo Lampião. Nós ficamos em sexto lugar. Valeu, acadêmicos de Vila Atalaia, carnaval de 1978.